Tenho consciência que eu vou entregar um outro país. Um país com gente menos pobre, um país com os trabalhadores ganhando mais, um país com a democracia mais consolidada, um país com a infraestrutura muito mais forte do que nós já tivemos em qualquer momento. Então eu acho que o Brasil hoje se encontrou consigo mesmo. Nós fizemos uma aposta concretamente na ampliação do mercado brasileiro e isso solamente se pôde fazer por um conjunto de políticas públicas. Efectivamente, se incorporaram milhões de homens e mulheres que estavam marginados da atividade produtiva, seja como produtores, seja como consumidores. Brasil, mais uma vez, esta filha tua não fugirá da luta. O que provavelmente alguém perguntará, bueno, e com tudo isso, por que se revertiu essa situação? A origem dessa crise, ela começa no governo Dilma, por vários determinantes. O primeiro foi uma inflexão muito grave nos preços das commodities internacionais. A segunda razão foi a seca. Nós tivemos, em 2015, a pior seca dos últimos 80 anos. Aumentou o custo da energia, pressionou a inflação, que com essa crise nas contas externas, aumentou os juros e reduziu o crédito. Um terceiro fator, e eu acho que é o fator mais decisivo da crise, foi a crise política. Agradeço ao meu vice Michel Temer. Nós vencemos em 2014, mas perdemos a eleição no Congresso. Veio uma maioria conservadora e eles começam uma obstrução sistemática. Você veja que em 2016, até maio, não tinha uma comissão instalada. Não se votava nada. Se você quiser dar uma tarefa das mais complicadas para o deputado Eduardo Cunha, ele as simplifica, porque trabalha muito. O fato do Cunha estar à frente disso, né? Ter seus interesses não recebidos pela presidenta, pelo governo, ter tido o apoio do PT aqui para presidente da casa, né? O PT ter votado pela suspensão dele, pela cassação, né? Isso tudo acabou influenciando para que ele levasse a plenária a abertura do processo de impeachment. O presidente da Câmara, Eduardo Cunha, acolheu um pedido de abertura de processo de impeachment contra a presidente Dilma Rousseff. O mesmo dia em que a bancada do PT, na Câmara, anunciou que vai votar pela continuidade do processo de cassação de Cunha no Conselho de Ética. Quer dizer, uma quadrilha política tomou conta do Estado brasileiro para implementar uma agenda ultraliberal que ataca profundamente os interesses do povo pobre, das massas trabalhadoras, das classes trabalhadoras. Declaro aberta a sessão solene do Congresso Nacional e dar posse ao senhor Michel Temer no cargo de presidente da República. Então houve aí um processo de crise política, o nome da crise é golpe. O modelo Temer é um projeto econômico e político que solamente se pode implementar por meios escusos, é decir, por meio de uma ação brutal como foi esse golpe. E é por isso mesmo que ele está fazendo aquilo que não foi feito, né, no seu todo, que é agradar totalmente o capital financeiro para atrair capital internacional. Então, com privatizações, a primeira medida importante foi o projeto do senador Serra, que era essa da venda do pré-sal, a entrada do capital estrangeiro, a revisão da partilha na Petrobras, entende? Todo aquele modelo de inclusão social, de redução de reduzir a desigualdade social, de criar um grande mercado interno de consumo de massas para sustentar o país. A exportação seria um complemento, mas um país grande, um mercado interno forte, dá competitividade, escala e melhora o ambiente, a autoestima do Brasil.
A nossa política externa de uma inserção soberana do Brasil, a integração regional, Mercosul, CELAC, tudo isso eles paralisaram, né? Usam, inclusive, aquilo que era para integrar e aproximar para excluir e perseguir, a exemplo da Venezuela. Foi a primeira atitude desse governo, foi tentar isolar e persiste a cada dia um esforço de isolamento e não permitir uma integração regional, um respeito às especificidades de cada país, uma construção democrática. Esvaziar os BRICS, a nossa articulação com Rússia, Índia, China, África do Sul, que era um contraponto na política externa, em todos os fóruns multilaterais, em toda a agenda internacional, está completamente esvaziado. O que é interessante é a amplitude e a intensidade de aplicação desse novo modelo. Fíjese, primeiro, eu não vou detalhá-lo, mas chamar a atenção para alguns hitos dessa atividade de contra-reforma em curso hoje em dia no país. O congelamento dos gastos do presupuesto por 20 anos. Isso é não somente uma burda medida em contra da economia do país, congelar o gasto público por 20 anos, sino que é, sobretudo, um golpe tremendo em contra da democracia, da política. Os brasileiros foram os primeiros a resistir contra o governo Temer, né? As primeiras manifestações depois do golpe foram ocupações estudantis nas escolas, nas universidades, contra as reformas do ensino médio e a PEC 55, que congela os direitos sociais para os próximos 20 anos. Na área da educação, eles aprovaram uma emenda constitucional que define que você, na área social, você só vai reajustar pela inflação do ano anterior o máximo de reajuste que você pode dar no orçamento pelos próximos 20 anos. Ou seja, qualquer crescimento econômico não vai fomentar o investimento em educação, que devia ser a prioridade das prioridades. Isso significa que os próximos 5 presidentes não poderão tomar nenhuma decisão mais allá do programa que eles hayan defendido nas eleições. Porque já está dado desde o começo que o gasto não pode ser mais allá disso. Isso é uma coisa incrível. Isso nos vai levar a uma situação tremenda. Estamos destroçando as possibilidades de crescimento do país e estamos empurrando o Brasil, que é uma grande economia, um país com mais de 200 milhões de habitantes, hacia uma situação semelhante à dos países mais pobres e mais desassistidos de África, por exemplo. Eles, por exemplo, acabaram com um programa que era o Pronatec, um programa de formação, qualificação profissional e técnica dos trabalhadores. Em 4 anos, nós tivemos 9 milhões e 400 mil matrículas. Para os trabalhadores que tinham ensino fundamental, por exemplo, as mães do Bolsa Família, 1 milhão e 750 mil mulheres fizeram o Pronatec. E foi uma porta de saída do programa. Era sair do Bolsa Família para trabalhar no mercado formal e melhorar a renda da família. Era os cursos que nós chamamos de formação inicial e continuada, de qualificação do trabalhador. Eles simplesmente acabaram com o programa. Vamos pensar, por exemplo, numa das políticas públicas utilizadas pelo governo do PT que teve a maior adesão e simpatia da população brasileira, que é o ProUni. O que é o ProUni? É uma política pública operada pela iniciativa privada, o que mostra claramente que não interessa o tamanho do Estado, e sim a capacidade que o Estado tem de oferecer igualdade de oportunidades. Me chamo Carliene, fiz o ensino fundamental na escola aqui perto de casa, o ensino médio eu já terminei grávida do segundo filho. Na periferia tem muita essa cultura, fulano teve filho, acabou com a vida, então a gente não vai ser mais nada. Mas eu não queria parar de estudar, pelo menos no ensino médio eu vou terminar. E aí trabalhei de várias coisas, trabalhei em posto de gasolina, mais ou menos em 2008 eu estava com 23 anos, e aí eu estava assistindo televisão e passou uma propaganda do ProUni, né? Eu pensei, eu terminei em 2003, já é 2008, 5 anos sem estudar nada. Eu falei assim, não vai custar nada, vou testar, né? E eu tirei a nota para fazer medicina de graça.
E aí eu fui para me matricular para fazer medicina. Só que eu nunca imaginei que eu não podia fazer medicina de noite, porque eu achei que eu ia estudar de noite. Mas medicina é integral. Como que eu ia estudar integral com duas crianças pequenas, né? E aí eu achei uma coisa que tinha mais a ver foi a psicologia. Em 2015, que nós fizemos o exame de avaliação da conclusão, os alunos que concluíram a graduação, 35%, um entre cada três estudantes, era o primeiro da família que teve um título de educação superior. Primeiro na história da família. Então, essa mudança de inclusão, que é a política de cotas na universidade pública, metade das vagas hoje são para os estudantes da escola pública, com recorte de renda, pobre, negros e indígenas. Nós conseguimos passar de 3 milhões e meio de matrículas para 8 milhões e meio de matrículas no ensino superior. 5 milhões, Lula e Dilma, 5 milhões de estudantes a mais na universidade. Então, estava sendo feito. Agora está mais apreensivo, porque talvez não tenha mais ProUni o ano que vem. Né? O ano mais grave vai ser o ano que vem. Porque eles cortaram agora 4 bilhões e 200 milhões do MEC, e o ano que vem só pode reajustar pela inflação, que vai estar em torno de 4%. Então não repõe mais esse recurso. Ou seja, o corte de hoje é grave, mas de amanhã será maior. É o paradoxo de Temer. O que adianta o pobre votar? A gente escolheu um projeto. E o que eles falaram para a gente? Os votos de vocês não importam. Não importa. Porque a gente tem um projeto muito maior. Então o nosso projeto é acabar com tudo que eles já fizeram. O esforço do golpe é destruir a memória das realizações. Como se isso os fosse legitimar. Não vai. Cada dia, o fosso entre eles e a opinião pública, o sentimento popular é maior. É um abismo incontornável. Vamos pegar o exemplo da saúde. Mas ele também está presente na educação, na assistência social, em várias outras políticas. Mas olha a saúde. O Brasil é o país, o único país com mais de 100 milhões de habitantes que adotou um sistema universal de saúde. São mais de 27, 28 anos de construção. O SUS procura tratar desigualmente os desiguais, ou seja, conseguir produzir mais saúde para quem mais precisa. É muito difícil que se garanta aos brasileiros e brasileiras um sistema universal e integral à saúde, da vacina ao transplante. Somando os recursos das prefeituras dos estados da União, os brasileiros contam com apenas R$3 por dia para cuidar de saúde. Então, é um grande desafio que nós temos e que tende a piorar à medida em que nós enfrentaremos ao longo dos próximos 20 anos o novo regime fiscal imposto pelo governo Temer, uma situação que levará a um verdadeiro caos das políticas públicas e, em particular, coloca o Sistema Único de Saúde na berlinda. O que o governo atual diz é que o povo não cabe no orçamento, né? E, portanto, tem que fazer escolhas, o que significa dizer que uma parte da população vai deixar, já está deixando, de, embora pague imposto, de receber benefícios que esse Estado mesmo possa lhe oferecer. Isso é uma tragédia. É só gente muito estúpida para fazer isso com política fiscal. Veja, a política fiscal ela é fundamental para ter o equilíbrio econômico e macroeconômico. Se você coloca a política fiscal esterilizada, ou seja, congelada e inclusive obrigando redução, você perde um instrumento de intervenção na economia. Você tem política fiscal, você tem câmbio e política monetária. Então você vai ficar só com câmbio e monetária? Já não dá para a gente, já temos um juro estratosférico, tem um problema de câmbio. E nós vamos jogar a política fiscal como se ela não fosse necessária? Veja, você congelar por 20 anos quer dizer você reduzir. Um país como o Brasil, que tem um nível de investimento baixíssimo, 16% do seu PIB, é jogar o Brasil no fundo do poço. Nós estamos convencidos, muito convencidos, de que a saúde não pode ser tratada como uma mercadoria. E o grande problema é que nesse Brasil do golpismo, esse Brasil ilegítimo, as questões fundamentais como saúde, educação, previdência social, né, e outras políticas públicas deixam de ser uma obrigação do Estado, um compromisso da sociedade com um país mais justo, mais solidário, para se tratarem como mais uma oportunidade do mercado. E nós temos uma bateria de reformas políticas, né, que dizem respeito ao enxugamento do Estado, ao Estado mínimo, né, eu diria, trazer o Brasil novamente para a órbita dos países capitalistas centrais, em vez de políticas alternativas de política externa, né, e
na verdade, ajustar o país do ponto de vista do Estado. Reforma da Previdência, reforma trabalhista. Que é outro absurdo. Como é que você mexe, você muda toda a legislação, você interfere nas relações do trabalho sem um diálogo, sem uma mesa ampla, com diálogo para ver, ouvir as partes, ouvir a sociedade. Você desorganiza completamente aquilo que a gente conquistou nesses anos todos, desde o Getúlio Vargas, presidente, até JK, Lula, Dilma, enfim. O trabalhador brasileiro possui hoje o seu Código de Direitos, a sua Carta de Emancipação Econômica. A CLT, ela harmoniza, organiza um conjunto de leis que ao longo da década de 30 foram sendo aprovadas, né, pelo Estado, foram sendo promulgadas pelo Estado. Ela cria uma espécie de ator político novo, que é o trabalhador mobilizado, buscando realizar os seus direitos. E isto o empresariado não deseja, não quer, não permite, nunca admitiu. Por quê? Porque o empresariado quer uma classe trabalhadora passiva politicamente, barata, dócil e sem, evidentemente, participação na vida política. Meu nome é Iago, eu tenho 16 anos, eu faço curso pré-militar. A minha rotina ela começa às 7h20 da manhã e termina às 11h40 da noite. Venho pra cá, estudo. Aí meio dia eu mudo o almoço, trabalho até as 4. Isso tudo para estar mais preparado possível para o mercado de trabalho, que hoje está muito concorrido, muito difícil. Por exemplo, eu tenho 16 anos. Eu acabei de ingressar no mercado de trabalho. Se eu não for demitido, se minha empresa, como se a minha empresa decidir ficar comigo e não me demitir, eu só vou me postar com 65 anos, se eu não for demitido. A reforma que o Temer propôs, eu não acho que foi boa. É uma exploração para a pessoa. Hoje em dia se está tratando de resolver um suposto déficit da Seguridade Social, tornando cada dia mais improvável que a maioria da população brasileira se jubile. Porque são tantas as restrições de idade, de plazos de contribuição, de seletividade, etc., que queda claro que a maioria vai morrer antes de chegar à idade ou ao plazo de contribuição suficiente para jubilar-se. Fiz 65 anos em 2015. E depois disso eu continuei dando aula na graduação, dando aula na pós-graduação, orientando, né? E até que em começo desse ano eu, em função dessa situação da reforma, que a gente não sabe muito bem o que vai acontecer com essa reforma, né? Pelo menos nesse ano, 5 professores comigo pediram aposentadoria, para não perder os direitos que a gente tem, né? Porque é dito que os direitos estão garantidos, mas as pessoas não confiam nisso. Ninguém seria eleito dizendo que vai acabar com a aposentadoria da população. Então, somente um golpe institucional, um golpe da toga, um golpe de um Congresso Nacional fragilizado é que poderia proporcionar todos esses retrocessos que estão acontecendo no Brasil. Os 50% de arrecadação de impostos que vai para pagar a dívida pública são intocáveis. São religiosamente pagos. Nenhum meio de comunicação de massa no nosso país questiona isso. Isso aí é um tabu, né? Então, o que acontece? Lógico, você vai ter que apertar os gastos de todos os setores sociais, inclusive do investimento público que paralisa o país, porque você não tem recurso para investir, né? Então, tudo isso paralisa a nação brasileira. A gente quer que as pessoas envelheçam na miséria, que envelheçam tendo renda, tendo condição digna de vida. Assim, a gente tem hoje 70% dos idosos brasileiros, se não tivesse aposentadoria, estariam na miséria. Então, quando você acaba com a aposentadoria, você está dizendo que os futuros idosos vão estar na miséria. E é isso que a gente não pode permitir. Uma situação bastante dramática para a classe trabalhadora, que vem perdendo emprego. O Brasil hoje é praticamente o segundo país do mundo em quantidade de desempregados, em termos absolutos. Né? Temos mais de 13 milhões de pessoas desempregadas e uma queda importante na taxa de salários. Até
terceirização, inclusive, ela está acoplada com a questão da previdência, porque um dos aspectos dela é transformar o cidadão numa pessoa jurídica, que é a pejotização, que nós chamamos. Então, os contratos serão individualizados, né, e precarizados. Né? Então, isso é outro aspecto, né, do conjunto de medidas que eles estão trabalhando na reforma trabalhista, na reforma previdenciária e também nas terceirizações. Se você for pensar do ponto de vista do mercado de trabalho no país, isso é desastroso, porque o trabalho terceirizado é arquiconhecido no país. É um trabalho, vamos dizer assim, pior remunerado, é um trabalho com jornadas mais longas, é um trabalho mais degradante, ou seja, com maior adoecimento. Obviamente, se você tem uma redução de direitos, redução de salários, não é? Isso significa dizer que o trabalhador terá menos renda para poder comprar. Esse não é um problema, aparentemente, para o governo atual, porque ele abandonou a perspectiva de crescer pelo mercado interno. Quer dizer, a perspectiva é crescer pelo mercado externo, não é? E os setores que produzem não se preocupam com o mercado interno, sim com o mercado externo. Então, nesse sentido, a fórmula pode, de certa maneira, colaborar nessa perspectiva de que o país cresça. É uma sociedade para um terço. O resto vai tentando viver de uma forma, basicamente, sobreviver a essa circunstância, porque não é um projeto diferente do que nós tínhamos até então, que era crescer pelo mercado interno. Esse governo está entregando o país... está entregando o país, a nossa Petrobras, a nossa Caixa Econômica, o nosso BNDES, os nossos Correios, o nosso Banco do Brasil, o nosso pré-sal, que nós já tínhamos votado de que seria 75% para a educação brasileira e 25% para a saúde do povo brasileiro. Mas eles não querem isso, porque eles têm que se alimentar às clínicas privadas deles, têm que ter aposentadoria, mas eles querem que nós tenhamos uma previdência privada e que o governo se desfaça de todos os compromissos que lhe é devido. É óbvio que é necessário enxugar gastos, mas onde está o desperdício mesmo? Como você pode, através da busca de eficiência, garantir que o Estado consiga fazer mais gastando menos dinheiro? É isso que dialoga com o anseio de boa parte da população brasileira, que acredita que o papel fundamental do Estado é oferecer oportunidades para que todos consigam ganhar o seu dinheiro e sustentar a sua família. Não basta ser transformações, por profundas que sejam, e, à la vez, também por limitadas, porque se fazem não por meio de uma revolução, sino que por meio de um processo democrático, dentro das leis, com as restrições que as instituições muitas vezes planteiam à la reforma, à la mudança. Não basta fazer isso. Há que fazer, junto com isso, uma grande atividade de mobilização política para que a gente se dê conta, concretamente, que não está recebendo uma limosna, uma donação do Estado, sino que ela é o actor principal, o actor fundamental de um processo de cambio. A agressividade, né, do governo golpista pela retirada dos direitos dos trabalhadores, né, mostra que eles têm muita pressa de passar rapidamente reformas antidemocráticas, antipopulares, né, mas o povo está tomando ciência, o povo está fazendo conta no caso da reforma da Previdência. Então nós estamos assistindo a uma melhora da mobilização social, apesar de todo o impacto da derrota do que foi o governo da Dilma Rousseff. O caminho é ir para a rua. Ele precisa é cada vez mais unidade, cada vez mais luta, cada vez mais passeata, manifestação, confusão para derrotar esses retrocessos. Faça amor, não faça golpe! Se não tiver povo na rua, essa casa não vai sentir pressão. O governo não está preocupado com a eleição, porque ele sabe que não vai se reeleger, não vai disputar a eleição. Então está colocando todas as medidas amargas. Mas essa casa não, a maioria aqui vai disputar a eleição em 2018. Então a pressão popular é fundamental para a gente barrar essas reformas. Acho que a luta social ela é fundamental para definir o rumo do processo. E eu só vejo uma porta de saída para a crise. Eleição, voto popular
e um governo que emane do povo e que nós respeitaremos qualquer que for o resultado. Todos os direitos que nós temos hoje foram resultado de lutas políticas, né? Conquistadas aí com muita batalha, muito sofrimento, muitas pessoas morreram, apanharam, ficaram desempregadas, passaram fome para a gente ter o direito que nós temos hoje. É um momento histórico, é um momento necessário, justamente porque a classe trabalhadora tem sentido aí na pele, né, as questões desse governo. É um grito único para dizer que este país ainda tem jeito e que nós vamos segurar isso, nem que seja na unha. Há um problema histórico no Brasil que é pano de fundo, é o racismo estrutural e o genocídio. Você, fardado, também é explorado. Fazer um enfrentamento que vai fazer com que esse governo deixe de existir.